Novamente, esta vez tenho a câmera ligada e tenho o microfone ligado e posso falar mais à vontade, porque não tenho ninguém em casa. E tão calor que não se pode. Ora bem, antes de começar o jogo, deixem-me só preparar algumas coisas e partilhar o evento. Também por isso é que posso começar. Desde o Steam de ontem estive a aumentar um bocadinho o jogo. Até ao Bonfire tive que andar a arranjar Transit Curses, porque já não tenho nenhuma. Tenho a primeira vez que eu tenho de ir para este sítio. Como eu sou novo, não fazia grande ideia do que é. O que é que eles tinham que fazer, como é que se lutava contra fantasmas, e aprendi isto da pior maneira. E como não tenho jeito nenhum, acabei por levar uma coça. Então, passa a passar, é, eu tenho que tocar o segundo sino para iniciar um evento qualquer, para lembrar o que é. Ia jogando isto há bocadinhos, não apanha muito lá. Bem, eu agora estou com muito poucos souls, porque eu, ontem quando estava a jogar, eu fiquei wrecked numa... Então basicamente caí numa armadilha de fantasma e eles só estavam lá mortos e depois os outros todos apareceram nas paredes e eu voar e mataram-me antes que eu pudesse fugir. E à custa disso tenho 6 mil souls à espera que eu vá ficar.
E era pá que fácil. Como é que há mobs e fracotes que nem sequer dão luta? A partir daqui é que começam as coisas a ficar lixadas, e a partir daqui é que se tem que começar a usar as trazes de precisão. Por isso, o problema é depois quando um gajo está completamente cercado por fantasmas, aí é que a coisa começa a ir para o touro. Pelo menos foi isto que eu aprendi. Mais um. Ora bem, como é que estão? Como é que estão os Ghostbusters que precisamos hoje? Este aqui até é simples. Este aqui vou longe com. Esqueci de comprar coisas. É, ao menos podemos chegar lá. Esta está fracote. Esqueci-me completamente de comprar flechas. Fuck this shit! Por estas importâncias é que eu só curto... Fantasma, só curto o Casper. Estou que ela faz um bocadinho. Isto não se mexe. Blá blá blá. O gajo aqui até está a se esconder, tipo... Ei, anda cá! Espera aí! Espera aí, meu! Au! Está bocado. Não! Foda-se! Sério!
Pronto, não vou recuperar aqueles de... aqueles 6 mil souls. Boa, Daniel. Aqui vamos nós outra vez. Andei a mão desta parte. Yeah.
What the fuck?
Terrific to see us both, and pray that you never go hollow. I'm already hollow. Ooh, what? Restoring your hue. Well, there are a few collected bit by bit from corpses. Oh, and the quickest one covered in my neck. Teach you miracles. A promise is a promise, after all. Come again. The effectiveness of the teachings. Oh,
Sério? Meu, aí, isto é vaga. Thank you.
seguro que aún no podría ser que pocas encontramos.
vejo aqui. Escondido. Atrás do peixe. Isso aqui é. Não sei aquelas pecas do Jardim do Brasil. Usei cheats para conseguir acertar. Ver o pessoal através das paredes e acertar-lhes através das paredes. Só para poder comprar 3 ou 4 pães de cursos. Hello. Hello. Have you materials? Come back soon. Smithing helps soothe my nerves. Quando se tem uma Drake Sword e uma armadura,
Está-se a preocupar tanto com a cena de ter que usar um item só para poder dar porrada no inimigo. É simplesmente. Entrei. Danhas. Aqui não. Aqui tem que estar um gajo. Goodbye then. Get your head on it. Transient curses e. Se não o efeito, porque se não acabou o efeito da transient curse. Depois, para além de ser tudo escuro, os fantasmas ainda passam pelo meio das paredes, fazem altas emboscadas e um gajo, se não se põe a pau, toma um chapéu. É mesmo por isso que eu não gosto muito desta parte. Ainda depois, pronto, é mais simples. E é aquela cena de ler que vinha também depois da pau, senão o lês, mas nada de muito. Aqui é essa tal cena, que eu acho que tem que estar aqui a 14 anos. É aquele problema, tu tens que entrar nos sítios com um pé muito vazio e sempre como tu avanças um... Dás um passo à frente e se for preciso dás dois passos atrás. É isso que eu não gosto, eu gosto também de poder avançar. Se um jogo em que eu tivesse que avançar lentamente, para isso jogava Alien Isolation. Thank you.
punch. Sorte. Sorte. Ainda consegui apanhá-los. Só umas 3 ou 4 vezes, uma delas foi no pequeno boss fight contra Gargo. E tudo foi na boa. Hoje, não sei se é por causa dos fantasminhas ou se é por causa do meu caralho à minha frente, eu estou a jogar completamente. Eu também era lá mesmo, mas já estava mesmo aqui.
doufáme, že pak se to týdne ještě bylo nefotný. Manobra, depois tenho que estar a lidar com mais uns quantos fantasminhas a virem chatear a Mona. Oh. Hey, it's yours aí, não? Thank you.
É isto que me irrita, é os gajos vêm pelo meio das paredes. Eles têm essa vantagem, eles vêm pelo meio das paredes, podem atravessar as paredes. Enquanto que nós aqui, mortais comuns, temos que andar a... Ghostbusters. Meu, quê? De fantasmas que vinham a caminho, caralho. Oh, uma vez morreu ali. É isto. Isto é que eu não gosto de nada deste sítio. Chega mais perto, caralho.
Mesmo à sombra dentro de casa, é um calor que não se pode. Essa pau ou o que está lixado. Deixas aqui abaixo, não? É isto que eu detesto nos fantasmas. Mas os pertinhos estão ali. Podem estar em cima ou em baixo. Pois nem os apanho.
and we'll go that way. Fuck this shit. Só que eu não consegui ver bastante agora. Oh, shit. Acho que não, já começa a ser fora da minha área de controle, de conforto. Gajinhos que são espertos para caralho. Oh.
Oh, no, mai vergogna, new mechanic. Tem jeep. Tem fugir com o rabo dentro das pernas deste jogo. Nope. Stranger danger. Well, this is a surprise. I don't get many visitors, except for ghosts. Do you have some business here? My name is Ingrid. I'm an old man, bound to these parts, but I don't mind a chat. I may even be of some help. Oh, e aqui é muito mais barato. Fogo. Fogo, eu vou começar a comprar Transit Curses aqui, cara. I am the guardian of the seal. I watch over the four kings, the masters of the dark wraiths. The dark wraiths are the enemies of man, and any living thing that has a soul. They were born in New London, and that is where they perished. The entire city was sacrificed to contain them, for that is how great a threat they were.
não me quer matar, para variar. Francisca. Francisca, não sei se estás a ouvir-me. But you're fat. Estou a jogar. I'm going to the bar. Estava meio atento, o gajo que veio de trás da parede. Shit! Mas que era para vir atacar aqui, já estão com sete. Yay, more souls. Ah, é meu. Mensagens escritas a laranja para dizer se há algum bonfire por perto ou não. Bom, nada aqui funciona. Pá. Hã? O que é que eu pareço com? Eu hit you.
me admira mais é que não, até agora não apareceu ainda nenhum fantasma. Por um lado até fico aliviado, mas por outro lado até tenho medo. Porque ainda volta e meia pode aparecer um do nada aí. Pum, shakalakalaka. Eu não faço a mínima ideia onde é que isto vai dar, mas pronto. Um gajo morto. Tem itens, mas eu não sei se vale a pena, se não. Veja assim, eu entrei, agora para onde é que eu sou? Ah, ok. Agora as cenas mais fáceis. Eu não faço a mínima ideia para onde é que eu tenho que ir. Isto não funciona. Aquela porta, esta porta aqui está trancada. Um gajo sobe para aqui para cima. Também não há nada. Só aqui este parapeito, mais esta varanda e nada mais. E para onde é que um gajo tem que ir? Opa, lá que eu entrei, agora ainda não voltei mais nenhuma vez. Thank you.
Hello. I am. I watched the Dark Wraith. They were born for that. Neste momento que eu posso oficialmente dizer que eu estou por aí. Bem, se ainda voltar para trás. Agora para seguir em frente essa é que é a coisa. Mas façam sujeito. E assim um mapazinho, mas pronto. Acho que vamos é parar por aqui por hoje. Ou por agora. E depois continuo noutra altura. Porque acho que vamos é precisar de ajuda de pesquisar para onde é que raio tenho que ir. Tchauzão, pessoal. Fiquem bem e até uma próxima. Tchau.